Vascaíno, fala Vascaína, tudo bem? Um bom dia, um bom começo de tarde, um casaca no seu coração e especialmente que Deus possa abençoar as nossas vidas. É, meus amigos. Neste vídeo vamos falar muito aí sobre Vasco da Gama e Sampaio Corrêa. Traremos aqui para os amigos informações sobre a situação envolvendo ingresso, a arbitragem definida e muitas pessoas com dúvidas aí com relação à situação do horário do jogo. Então a gente vai passar tudo aqui para você que você precisa saber desta partida. Meus amigos, o seguinte, a gente vai falar muito aqui também sobre o STJD, o julgamento amanhã, aquela situação lá envolvendo o Sport Clube Recife. Lá em Pernambuco, a punição já é dada como certa e a gente vai trazer aqui novidades para vocês com relação a esse julgamento. E olha, martelo batido, o Vasco vai conseguir esses pontos aí. E meus amigos, outra situação. Obtivemos aí mais notícias aí com relação à situação da parceria do Vasco 777 Partners, W Torre e a Legends. E eu vou falar uma coisa para vocês. O Maracanã só não será administrado pelo Vasco da Gama se o sistema não deixar. E eu vou explicar aqui o porquê. Existe uma particularidade aí que nenhuma outra proposta colocou aí pro governo do estado do Rio de Janeiro no tocante aí da administração do Maracanã. E obtivemos aqui também notícias hoje, vindas lá do nosso amigo Mário Coelho, falando sobre a situação aí de reforços, tá? Treinador aí de ponta chegando no Vasco da Gama. Segundo o Mário Coelho, o Sebastián Spurs e o Arias, os Red Scouts aí da 777 Partners, né, já estão na Argentina para trazer o Galhardo e também para poder trazer o Dela Cruz. Então a gente vai falar muito sobre isso. Então se inscreva no canal, deixe o seu like ou o seu dislike e ativem o sininho. Bom, meus amigos, o seguinte: Vasco da Gama e Sampaio Corrêa. Muitas pessoas com dúvidas com relação ao horário do jogo. Meus amigos, 21h45, tá? E a Rede Globo, nessa manhã, anunciou aí que há a possibilidade, sim, desse jogo ser transmitido para outras praças, porque a princípio só passa para o Rio de Janeiro. Então a Globo hoje vai definir se vai passar para outras praças esse jogo de bola aí. E é o seguinte, o juiz Jean-Pierre Van Diesel, lá do Rio Grande do Sul, todo cuidado é pouco, árbitro paspalhão. Meus amigos, situação envolvendo ingressos. Pessoal com muita dificuldade para poder comprar ingresso. Muitos ingressos aí, infelizmente, caíram na mão aí de cambista. Infelizmente. Lance de gratuidade, muitas pessoas reclamando aí, vários idosos aí que não conseguem aí retirar a gratuidade em dia de jogos do Vasco. Enfim, certo? Hoje segue aí a venda, mas muitas pessoas aí reclamando com relação à situação de poder comprar. Por enquanto só foi liberado aí para quem tem nível 7 e seis aí, por enquanto, certo? O povão tá meio de lado nessa situação. Bem, meus amigos, novidades com relação ao STJD.
Lá em Recife, a punição ao esporte é dada como certa. Inclusive, o esporte já procura local aí, a gente coloca aqui para vocês, para mandar o seu próximo jogo, tá? Já que a Ilha do Retiro está aí interditada. Então, matéria que vem hoje, aqui na parte da manhã, ó, aguardando o julgamento que vai acontecer amanhã. Sport planeja levar jogo contra o Operário para a Arena de Pernambuco. Então, o jurídico do Sport já jogando a toalha aí, com relação a mando de campo aí, portões fechados e o Vasco, tudo indica, inclusive a Rádio Tupi ontem fez uma matéria sobre isso, falando aí sobre a aquisição aí desses 3 pontos aí ao Vasco da Gama. Questão de justiça aí. Situação do Raniel deve ganhar efeito suspensivo sim amanhã, e a situação do Luiz Henrique já é mais complicada aí. Então, inclusive, a gente pode ter aí o Raniel atuando aí no próximo jogo do Vasco da Gama aí. Bom, contra o Sampaio Corrêa. Situação aí de reforços, né? Hoje a gente recebeu uma informação aí do Mário Coelho, Mário que trabalha aí com o scout da 777 Parques. A gente sempre tem respeito aqui pelas notícias. E é o seguinte, a gente foi informado hoje que o scout aí do Genoa, né, que agora também é o scout do Vasco, viajou para a Argentina e, ó, martelo batido, cartada final, Galhardo no Vasco da Gama, segundo o Mário Coelho, certo? Treinador aí que é o cara aí da 777 Parques. Bom, outra informação que a gente obteve hoje, além do Galhardo, segundo o Mário Coelho, De La Cruz aí confirmadíssimo, pintando camisa 10 aí do Vasco da Gama aí, certo? Então é o seguinte, a gente vai ficar aqui cobrando para que tudo venha a acontecer dentro dos conformes. Mas não é só notícias boas vindas da Argentina. Parece que o goleiro, né, que era do Boca Júnior, que é do Boca Júnior, o Augustin, né, que estava aí sendo cogitado para vir para o Flamengo, esse não vem mais, né, porque vai renovar aí com o Boca Júnior. Então, informações aí, né, do amigo que é ligado aí à diretoria, o Jorge Salgado, que é ligado aí a 777 Partners e que deve se concluir aí nos próximos dias. Vamos aguardar. Eu iria aí com o Jorginho. Situação aí do Maracanã. Deixa eu falar uma coisa aqui para vocês. A 777 Partners anunciou aí uma parceria muito bacana aí com algumas empresas aí, a W Torre e a Legends, né? E dizer uma coisa para vocês: o Vasco só não vai ficar aí com a licitação se o sistema não deixar. A única proposta que tem aí pro Maracanã para poder fazer reforma no estádio, certo? Para fazer melhorias físicas ao Maracanã, é a proposta do Vasco aí junto com a 777, a W Torre e a Legends. É o seguinte, a própria 777 Partners falou que vai investir capital aí nessa situação do Maracanã. E aí eu fico me perguntando, é a única preocupação que eu tenho. Esse dinheiro vai sair do Josh Wand lá dos Estados Unidos, ou o dinheiro da SAF do Vasco vai ser transferido para fazer melhorias no Maracanã? É isso que a gente tem que pagar para poder pensar aí. Certo, pessoal? Agradeço pela sua atenção. Vasco neles e a verdade, ela prevalecerá. Valeu!